Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer para vocês aqui um prestígio de travessa. E pense em uma receita que fica gostosa. Essa receitinha aqui é bem prática, você pode fazer para o seu final de semana. Como diz no abraço, também pertinho, uma sobremesa bem gostosa para você fazer aí, para comer com a pessoa que você ama, até mesmo para vender. Você pode fazer esse prestígio na travessa em potinhos individuais para toda a sua família ou até mesmo para vender, tá pessoal? Para ganhar um dinheiro extra, ainda mais nessas épocas aí, né, que vai ter o dia dos namorados, mês de junho também o pessoal gosta de receitas com coco, você pode fazer essa receita para você estar ganhando dinheiro aí também. Vai ser sucesso garantido, tenho certeza. O melhor é que essa base nossa de coco não vai ao fogo, apenas a ganache, porque eu fiz ela na panela, mas a ganache é coisa de 2 minutinhos e tá pronta. Então, a receita bem rapidinha que você economiza até mesmo gás, tá bom? Então, a receita rápida e prática, do jeitinho que vocês gostam aí. Eu vim fazendo refratário, achei que rendeu bastante, tá bom? Utilizando poucos ingredientes, vocês vão ver aí. Então, assiste esse vídeo até o final e depois me conta aqui abaixo nos comentários o que, que vocês acharam aí da receita. Então, já vem conferir essa dica comigo. Para a nossa receita, vamos utilizar aqui 100 gramas de coco ralado. Tô utilizando esse coco que é o flocos, tá? Em flocos. Ele é assim, pessoal, todo cheinho de flocos, tá? Aí a gente tá utilizando aqui, ó, 100 gramas de coco. Já vamos utilizar aqui também para nossa receita, mais ou menos, mais um pouquinho da metade de uma caixinha de leite condensado. Então, vai ser metade e um pouquinho a mais de leite condensado, tá? Mais da metade. Aí você vai colocando aí, ó, no leite condensado, até formar uma massinha aqui, ó. Uma massinha bem cremosa. Não vai no fogo, pessoal, esse prestígio aqui de travessa. E fica muito bom mesmo. É um tipo de sobremesa que é sucesso. Olha só. Faz muito sucesso a sobremesa aqui, ó. Sempre que eu faço ela. Aí vai formar tipo como se fosse uma massinha. Aí você para de misturar. Aqui, ó. Mais a metade da caixinha de leite condensado já foi suficiente aqui pra gente. Ó, pessoal, aqui, ó, tá a nossa travessa. É uma travessa de 1 litro. Eu vou colocar a nossa massa, ó, aqui. A gente misturou o coco com o leite condensado até formar essa massinha aqui, tá? E olha só, pessoal, com massinha de coco bem úmida, bem cremosa mesmo. Vai fazer muito sucesso na sua casa. Agora vamos espalhar aqui, ó, em todo recipiente nosso, essa nossa base de coco. Espalha aí, ó, muito bem. Até ficar tudo bem uniforme, bem espalhadinho por toda a travessa. A gente espalha e já vamos preparar aqui a nossa ganache de chocolate, né? O prestígio é coco com chocolate, então vai ter que ter uma ganache aqui por cima. Tá vendo? Aí, pessoal, vamos espalhar bem e já vamos preparar aqui a ganache, que vai ser em uma panela, que a gente vai fazer ali na boca do fogão bem rapidinho. Em uma panela, coloquei aqui o nosso creme de leite, que vai ser uma caixinha com 200 gramas de chocolate. Chocolate meio amargo, para nossa sobremesa não ficar enjoativa. Vou levar essa panela pro fogo até derreter o chocolate. Esquentar o creme de leite e derreter o chocolate. E já volto aqui com essa ganache bem lisinha pra gente jogar aqui por cima na travessa. Bom, pessoal, vamos colocar aqui a ganache por cima, ó, na travessa. Essa ganache chocolate bem cremosinha. Tá vendo? Aqui, ó, vou raspar toda a travessa pra tirar aqui, ó, todo o chocolate de dentro. Chocolate meio amargo, pessoal, essa ganache foi feita, hein? Aí não fica enjoativo. E agora é só gelar por 2 horinhas na geladeira. Eu utilizei esse tipo de coco ralado aqui, que é o coco em flocos. Você pode utilizar também o coco fino, que é aquele coco mais fininho. Aí fica a seu critério utilizar o coco da sua preferência aí, tá bom? Eu gosto muito desse coco em flocos, né? Porque eles são em fiapinhos e parece muito aquele bombom prestígio, pessoal. Eu gosto muito de utilizar ele. Mas se você não gosta dele assim, sabe, em fiapinhos, você pode utilizar aquele coco fininho que você encontra no mercado aí também. Eu sinto, quando eu utilizo esse coco em flocos, que rende mais a sobremesa, pessoal. Então é por isso que eu gosto de utilizar ele, mas fica a seu critério aí. Pode até comprar o coco fruta, quebrar ele, ralar ele também no raladorzinho e utilizar aqui. Mas façam aí, quem é apaixonado por coco ralado com chocolate, né? Sobremesa de coco com chocolate, vai amar essa receita aqui, não sobra nadinha. O nosso prestígio de travessa tá pronto. Já dei até um zoom aqui pra gente ver bem de pertinho esse resultado. E pessoal, pensa a sobremesa que fica gostosa.
Se você é apaixonada por coco aí com chocolate, ó, você vai amar essa receita aqui. Fica muito boa e muito cremosa. Olha isso, pessoal, esse prestígio, que cremosão. Eu gosto muito desse tipo de sobremesa, pessoal. Olha essa ganache que brilhosa. Eu vou passar para um prato para você ver aqui bem de pertinho a consistência que fica. E o melhor, né? Sem ir ao fogo aqui, né? Essa base de coco. Apenas a ganache. Mas você pode usar ganache também no micro-ondas. Fácil de fazer, bem gourmetzona. Conta aqui para mim se você gosta dessa combinação, que eu quero muito saber, tá bom? Então eu vou passar aqui para um prato pra gente ver como que fica aqui, ó. Essa fatia que a gente tirou. Nossa, sobremesa tá aqui, ó. Peguei aqui uma colher, já vamos ver bem de pertinho, pessoal, como que fica. Olha isso daqui, a cremosidade. Pra você tá comendo essa sobremesa, pessoal, muito cremosa mesmo. Olha isso. Fica esse coco aqui bem cremoso por baixo, mais essa ganache. Muito bom, pessoal. Conta aqui pra mim se você já fez na sua casa esse prestígio de travessa, que a gente quer muito saber. Tá bom? E rende bastante essa travessa. Me rendeu aqui essa travessinha de 1 litro. Essa travessinha é uma travessinha de 1 litro, mas que rende bastante, pessoal. Façam aí. Compartilhe pra quem vai ficar te devendo essa sobremesa aí. E eu espero que vocês tenham gostado dessa receita de hoje. Faz aí na casa de vocês. Depois voltem aqui pra me contar como que foi, se foi sucesso aí, que eu quero muito saber. Façam aí, tá, pessoal? Eu espero que seja sucesso. Essa sobremesa não fica enjoativa por conta que essa base de baixo aqui de coco com leite condensado ficou por baixo, ela é docinha, mas a ganache que eu joguei por cima é uma ganache de chocolate meio amargo. Então, embaixo fica docinho, em cima fica meio amargo e é aquela combinação perfeita, pessoal. Pra servir bem geladinho, né, depois de um almoço, no final de semana, vai ser sucesso garantido, eu tenho certeza. Já vai deixando aqui abaixo que eu quero muito saber se você faria essa receita pra vender ou você faria pra comer, pra se deliciar aí com sua família. Deixa aqui abaixo que a gente gosta muito de ler os comentários de vocês, gosta muito de saber o feedback, do que vocês estão achando das receitas aqui do canal, tá bom? Então já vai comentando tudo que você quer ver aqui no canal, o que você tá achando das receitinhas que eu tô postando aí. Que eu fico muito feliz em ler os comentários de vocês. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Conhece alguém que ama prestígio? Já manda essa receita aí, compartilha essa receita pra ela, que ela vai ficar devendo fazer sobremesa aí pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado demais dessa receita de hoje. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.